Olá, seja bem-vindo, seja bem-vinda ao meu canal. Me chamo Keila Leão, sou a criadora do curso Mentalidade Feminina Revelada e hoje eu estou aqui para dizer para você como seis sinais claros de que a mulher está gostando do seu papo, tá? Eu preparei aqui seis sinais claros de como você saber se a mulher está gostando de sua conversa ou se ela está sendo só educada com você, mas está detestando falar contigo. Bom, gente, a primeira dica, e eu acho que ela é muito fácil de você perceber, é o tal do contato visual focado em você. É claro que existem muitas mulheres que são tímidas, mas mesmo as tímidas, elas vão te dar olhares discretos, mas focados em você. Você está conversando numa roda, ela está prestando atenção em tudo que você está falando. Ela está atenta a tudo que você está dizendo. Então, a primeira dica de que a mulher está gostando do seu papo é o contato visual. Segunda dica, ela presta atenção ao que você está dizendo. Você pode simplesmente fazer uma pergunta: qual a sua opinião sobre isso que eu falei? Se ela der uma opinião sobre cada coisa que você falou, ela está focada em você. Outra forma de você perceber que ela está prestando atenção ao que você está falando. A terceira dica para você saber se ela presta atenção em você é a gata faz perguntas sobre você. Ela quer saber seu nome, ela quer saber o que você estuda, qual o seu hobby, o que você gosta. Se ela faz perguntas pessoais, é outro item que demonstra que ela está interessada. Quarta dica para você ficar ligado que ela está interessada em você é a postura corporal dela convidativa. Uma mulher desinteressada, ela mantém sempre um obstáculo entre vocês. Uma mulher interessada, não. Ela inclina o corpo em sua direção. Então, ela demonstra com a postura física se ela tem interesse em você. Quinto ponto é o sorriso. Se ela demonstra um sorriso assimétrico. O que é um sorriso assimétrico? É aquele que levanta o canto dos lábios e faz pequenas ruguinhas ao redor dos olhos. Se ela te dá sorrisos assim, é um sorriso franco, é um sorriso direcionado à sua pessoa. E a sexta, última dica, ela tá com amigos, tá com amigas, mas ela está focada em você. Essa, pra mim, é checkmate, campeão. Então, caso ela esteja em um grupo e ela se afasta um pouco do grupo pra conversar contigo, é um sinal claro de que ela tem interesse em sua pessoa. Tá inscrito no canal? Não? Tá esperando o quê? Nesse ano de 2019 nós teremos muita surpresa. Esse mês de janeiro e fevereiro eu vou ter muitas gravações aparecendo em carro porque eu estou em viagens. Mas quando eu paro, eu tô lançando vídeo, agendando vídeo, porque quem manda aqui é você e você não pode ficar sem vídeo todos os dias. Um beijo, se inscreva, deixa seu like, seu comentário. Você sabe de algum sinal que a mulher demonstra que eu não falei aqui e que é checkmate no interesse dela por você? Escreve aqui para ajudar a galera a perceber também. Até o nosso próximo encontro. É um prazer ter você aqui no canal com a gente.